Tem gente que tem nome que induz já o que que a pessoa exerce. Gabigol, o nome já diz gol, futebol, né? Nath Finanças, trabalha com finanças. Fábio Júnior é filho. E ele que a gente vai chamar agora. Já diz tudo. Vem pra cá, Ju Canalha! Tá ligado, né, professor? Satisfação total, meu parceiro. Satisfação minha, porra. Você é um cara que consegue ser engraçado, nem tentando ser engraçado, e ser mais engraçado ainda. Você é, né? Monstro, cara. Obrigado, ô, obrigado. Fábio meu irmão. Júnior. Filho. Sensacional. Você Nem sabe. foi isso que eu falei, nem foi isso. Quebrou e mandou, galera. Ah! Tá entendendo? Vamos fazer a lariquinha agora. Lasanha de X-Bacon. Lasanha de X-Bacon. Irmão. Vamos lá, vamos à receita. Pro pessoal de casa, sabe por quê? O programa é interação, certo, trocação de ideia. Pode crer. Genuína, sem forçação de barra. Quero saber do Ju Canalha, pessoa física. Certo, CPF sujo. Papo descontraído, caralho. Da e trazer informação. Boa. Massa que pronta, rola comida. Desculpa, irmão. Massa pronta, lasanha. Hambúrguer, 1 kg de carne moída com gordura. Um pacote de carne de cebola. Porra, desligou. Conta um pouquinho do início da tua carreira. Ó. Esquenta mesmo, mano. Tá, porra. Trazer o Lucas aqui, ó. Salva de palmas pro Lucas. Aê, Lucas! Satisfação, meu irmão. Beleza, mano. Com você aqui eu fico mais tranquilo que ele vai ter sabor. Irmão, ele. Qualquer dúvida que você tiver em relação ao preparo, estamos com o chefe aqui. Certo. Tá com o microfone já? Ele não? Ainda não. Tá providenciando. Tem molho pronto? Tem molho pronto, mano. Tem molho pronto. Mas aí como é que é o molho? Porque a gente também tinha que preparar pra mostrar o pessoal como é que prepara, né? Porra, velho. Aí tu abre uma garrafa, joga num pote, coloca um orégano, sal, pimenta e boa. Mete teu pé. Rala. Da próxima vez, vocês botam os ingredientes pra gente preparar pro pessoal. Sim. Já deixa o negócio pré-pronto, por que que adianta? Então faz a porra da lasanha e deixa ela pronta, a gente chega aqui só come e bate papo. É, tipo assim, ó, galera, vocês vão fazer omelete, já tá na panela, o ovo tá fritando. E saiu. Tá, isso aí não é uma má ideia não, hein? Fazer um programa assim. Vamos pra receita? Vamos. Não, deixa fechado. Ele tinha que pegar o microfone, tinha que microfonar ele ali. Cadê? Tá quente. Atrás onde, pô? Atrás de você, ele falou. Caralho, que doideira, brother. Porra. Mas o bacon já tem gordura própria, irmão. Acho que se pá nem precisa do alho. Papo reto. Então vamos nessa dica. Que dica interessante, hein? É isso que é legal no programa. Mostrar pra galera. Solta de chablau, aí. Como é que faz as paradas? Deixa abertão que é pra ele dourar por inteiro. Chegou doidão da balada? Chablau. Brinca com isso aqui, é isso. Que você não vai passar fome. E aí, pô, estamos dando um tapa aqui no bacon e depois, o que a gente vai fazer? Obrigado, irmão. Se eu tô lá na padaria, lá o Rodrigo já dá logo um esporro em mim. Falando, você não sabe onde é que tá o bagulho. Aliás, um abraço pro Rodrigão que faz o melhor omelete lá na minha padaria. Moleque é zica.